o nosso bebê, Gabu. Tá vendo? Que... Não! Primeiro nada. Não. Primeiro sou... Segura ela. Eu sou o cu. Calma, calma. Segura ela. Quando eu vi esta personagem, eu não sabia que o Brasil tinha 1.388 vítimas de estupro por dia. Quase uma por minuto. Eu também não sabia da lei do minuto seguinte. A lei que garante atendimento gratuito e imediato a vítimas de estupro em hospitais e postos de saúde.